Chegamos ao final da colheita do ano de 2013 e o cafeicultor ainda enfrenta muita dificuldade em relação ao valor da saca. Ao meu lado, o presidente da Fundação Pro Café, aqui em Varginha, José Edgar Paiva. Como que o senhor vem analisando essa situação? Nessa semana, o valor da saca está por volta de R$ 245,00, muito abaixo do que vocês estavam esperando. Essas medidas do governo de compra acabaram não surtindo efeito, é isso? Exatamente. O governo, como sempre, ele deixa de fazer o dever de casa. O que o produtor ou a cafeicultura precisava é um planejamento como já existiu em outras épocas, um planejamento de médio e longo prazo. Então você imagina que um mercado de opção, ele está sendo exercido no final da colheita, quando ele deveria ser exercido, quando estava começando a colher o café. Então toda essa política, ela é feita fora da hora adequada e com isso hoje o produtor precisa vender o café para pagar seus compromissos nos bancos, pagar seus compromissos de final de colheita e com isso ele tem que vender o café. Aí é a lei da oferta e procura. Então se o governo não entender que ele precisa retirar um percentual maior de café do mercado e também exercer uma política de médio e longo prazo, dificilmente essas distorções serão corrigidas. Então, fundamental que ele possa sintonizar, porque nós vamos ter um reflexo muito grande na nossa região, tanto no aspecto das cidades, na parte comercial, como vão ter também na arrecadação de impostos, que bancam a saúde, a educação, a segurança. Enfim, a nossa região vai ser uma região muito penalizada com esses problemas do café. E o que pesa mais para o produtor, o cafeicultor? São os insumos, é a mão de obra, os impostos? O que acaba pesando mais no final da história? Bom, para se ter uma ideia, o aspecto social do café é fundamental. O que pesa para a cafeicultura, principalmente a cafeicultura de montanha, é a mão de obra e as leis sociais. Então hoje, para você ter uma ideia, se uma saca de café vale R$ 300,00, 60% a 65% é mão de obra. Então isso representa entre R$ 180 a R$ 200,00. Então sobra R$ 100,00 para ele fazer as outras atividades do café. Então o governo ainda não entendeu o aspecto mais importante da cafeicultura, que é o aspecto social. Ele gera empregos, ele dá receita, ele faz com que não haja desemprego. E o que pode acontecer com isso? Não só no meio rural, porque isso vai refletir na cidade. Tudo é um círculo. Você pode ter certeza que a farmácia vai vender mais, o supermercado, as lojas vão vender mais, os médicos vão consultar menos. Então, tenha certeza que esse reflexo vai vir de roldão em todo o segmento das comunidades que vivem do café.